tem um vídeo do Bolsonaro, presidente da República, que critica a construção de prédio. Ele critica a construção de prédio da Petrobras em terreno alugado. E diz, são vocês quem pagam a conta. Esse vídeo aí, vamos lá, meu querido? Pode rodar, por favor, três. Eu falei de Vitória ontem. A Petrobras faz uma tremenda uma construção em Vitória num terreno alugado. Mais de R$1 milhão por mês no terreno do aluguel do terreno, mais de R$1 milhão. Aconteceu isso conosco. Quem paga a conta? Vocês que botam a gasolina no carro. Aconteceu isso conosco. Quem pagou a conta? 230 bi das refinarias que não foram construídas. O que estão pagando? São vocês. É verdade. O cara reclama para da gasolina e quer que volte aquele cara que fez essas porcarias todas. Logo que olha como é que era os Correios. Tá dando lucro o Correio. É. E Itaipu Binacional tá dando lucro. Nós conseguimos, levando em conta o final do governo, a média do governo PT, o nosso, está dando uma diferença de 90 bilhões de dinheiro das estatais. Né? Ah, os caras querem tirar a gente daqui para voltar a roubar dinheiro. Se quiserem comentar o vídeo do presidente que falou, fique à vontade. Vou começar pelo Josinério. Josinério, por gentileza, comente aí as mensagens, se você achar interessante, e o vídeo também. Eu quero, antes de falar sobre o vídeo, uma fala que o senador disse que parece que eu estou contra a educação pública. Não, eu não sou contra a educação pública. Eu acredito que a educação pública precisa de direcionamento. Nós temos aí muitas pessoas que são formadas no mesmo ramo e essas pessoas estão ficando desempregadas sem ser útil ao mercado. Ou seja, não está servindo. A educação pública ela é extremamente essencial e importante. Isso é indiscutível. Nós só precisamos de direcionamento. Isso é fato. Discutir em relação à colocação do Bolsonaro, eu não acredito que alguém aqui vai concordar que você construa um prédio em cima de um terreno que é alugado, gente. Você vai gastar dinheiro. Bom, eu quero ouvir a fala dos outros para me saber se eu vou concordar, falar. Eu vou concordar. Okay, ok, ok. Eu vou concordar. Zezinho, então, com a palavra. Eu concordo. E se chama-se. É o melhor. Peraí. É o melhor modelo do mundo, Bitsuit BTS. Está aqui esse prédio aqui da esquina do Tribunal de Justiça aqui, é isso. Você, é verdade, é alugado. Isso é um modelo que é falta de conhecimento. Ou seja, enquanto... o conhecimento do Zezinho é o seguinte, você vai pagar um aluguel eterno para o dono do terreno, ele é a favor. E ainda vai financiar. Você... O dinheiro é nosso. Para você falou, discutir... Ô Paulo, para você discutir alguma coisa, peraí, para de ser alienado. Não, vamos lá, peraí. Para você discutir alguma coisa, você tem que ter conhecimento. Eu estudei sobre o hospital novo agora. O Bitsuit é esse que o Tribunal de Contas barrou. O novo euro vai ser construído desse modelo. Vai ser, e é o melhor modelo. É o melhor modelo. Por que é o melhor modelo? Veja bem. Todo mundo está batendo papo aqui, Pedro. Você cortou a fala dele e pegou a fala para você? Mas a fala era minha. Não foi nem passada. Quando a fala é do outro, a fala era dele. Quer dizer que você. A democracia aqui é assim. Não, mas peraí. Deixa eu terminar a fala e eu passo para você. Eu fiz uma pergunta para você. Por que é melhor? É o modelo seguinte, na verdade, o Estado hoje, para você, qualquer Estado brasileiro, para se construir um prédio, ele se demora muitos anos. Se ele coloca para iniciativa privada, vai construir rápido, e o dinheiro mobilizado, o Estado brasileiro perdeu a capacidade de gestão e de construção, entendeu? O Estado brasileiro, esse é o melhor modelo. Agora vamos lá para as mensagens. Bispo, por favor. As mensagens, tem razão, e-mail. Agora, hoje, olha, Edvaldo, hoje nós vimos uma fila VIP, né? A Caixa Econômica, a esposa do presidente, botando um povo aí para pegar dinheiro emprestado. Esses aí tem virado privilégio. A mulher falou ali, ó, as empresas, é verdade. Agora tem que ter padrinho, né? Quem estava lá em Brasília, que era amigo da esposa da Michele, tiveram dinheiro, ó, do Finame, sem ter aquele critério da Receita Federal. Ok, disso, Paulo Cavalcante. Tem que ter prova dessa coisa, sabe? A denúncia, o próprio cabeleireiro. Paulo, fala é tua. Tem prova disso aí. Olha, deixa eu falar uma coisa para vocês. Primeiro, imagine, nós estamos falando de Estado. Estado é o que mais tem terras, é o que mais tem propriedades. Existe até órgãos dentro do Estado para poder administrar o tanto de propriedade que tem. Aí você vê, será que não pode achar no meio de tudo isso
um terreno que eu possa construir, né? Eu construo, faço o projeto, o Estado tem engenheiros, o Estado tem uma infraestrutura toda. Agora você vê uma Petrobras construir no terreno dos outros, esse BTC aí... BTS, você tem que estudar para você comentar. Vai ficar pagando, pera um pouquinho, não desqualifica não, vai ficar pagando todo o tempo um aluguel. Ah, para com isso. E, aliás, se eu posso falta ter, de conhecimento. O problema é o seguinte, aí eu entendo, por que se usa esse sistema BTS? Porque muitas vezes o gestor desvia dinheiro, não é feita da forma correta, é construído de qualquer maneira. Aí tudo bem, eu entendo. Mas eu acho que numa administração séria, numa administração onde as coisas são feitas com esmero, jamais. Eu prefiro o sistema antigo. Vamos ouvir a Mirlan. Olha, eu não vou entrar nessa discussão do presidente, até porque se o presidente não concorda, ele tem a caneta na mão para admitir a diretoria da Petrobras. Quer dizer, não adianta... O presidente, né? É o presidente, claro, o presidente. Eu acho que essa é a conduta de um presidente. Se alguém da administração não está agindo de acordo, ao menos com o que ele imagina, que deve ser uma coisa objetiva, não pode ser um ato de loucura, né? Então, que tem uma coisa de bom senso. Então, esse ponto eu acho que poderia ser... Eu, em princípio, eu sou por essa visão mais do Estado, logo, para mim, eu seria construído num terreno em caráter definitivo, quer dizer, é outra visão. Mas eu não entraria. Se ele está insatisfeito, muda a diretoria, muda o presidente, muda todo mundo. Mas eu queria agora fazer só um comentário aqui sobre o nosso telespectador. É o senhor do programa. Sim, sim, é o autoridade. Ele é o dono do programa. É. Então, eu agradecer as manifestações aqui, que hoje, até referente à minha pessoa, muito me orgulha, me anima a continuar pensando em como construir um Estado melhor, em como construir uma nação melhor, um país que é de todos, um país que merece administradores à altura da sua dimensão territorial, pelo menos isso, um país que olhe o futuro. Gente, nós temos jeito, sim, o Brasil tem jeito. O Brasil passa por uma crise aqui da pandemia, o mundo inteiro passa. Agora, eu acho que as desmedidas governamentais, as manifestações verbais que margeiam a loucura, essas não ajudam a construir um país definitivo. É um país que está assim aos trancos e barrancos. Falou-se aí, há uma fuga grande de investidores externo no Brasil, que não estão acreditando. A Paulo Guedes falou diferente hoje. Falou diferente. Diz que está vindo muitas empresas. Pelo contrário, o que a gente tem a informação é diferente. E essa instabilidade política, nós precisamos de estabilidade, garantia, paz, tranquilidade, segurança, porque o empresário quer isso para saber que vai investir e a coisa não vai para o brejo, o dinheiro não vai para o brejo, o dinheiro vai ser devolvido. Permitido. Com atividade, desenvolvimento econômico, enfim, a atividade da empresa. Verdade. O Josinélio se mexeu ali, percebi que ele queria falar alguma coisa, ficou pendente algo que você gostaria de falar? É porque, na verdade, eu vou discordar de novo do senador. O presidente, ele usa um linguajar que a gente não concorda muitas vezes, mas é isso que agrada os brasileiros. Não, agrada a militância. Gente, não, agrada os apoiadores. Esse 20% entope aeroporto, vai para a rua toda vez que sabe que ele está passando, é 20%, e o outro que está com 70% não consegue, meu Deus, 15 pessoas não conseguem juntar. E vamos lá, o Brasil está crescendo sim, é indiscutível. Indiscutível que no meio de uma pandemia, onde as nações estão sofrendo, o Brasil está desenvolvendo. A gente está vendo isso. Então não tem como negar números. Eu não vejo isso. Eu vejo as pessoas passando fome, comendo sopa de osso, que é o que resta aí, pegando os restos dos frigoríficos, dos açougues. É isso que a gente vê. Já não cozinhando mais com gás, né? Mas com lenha, queimando casa. É o preço da economia, a gente vê depois. É o preço. Olha, gente, nós estamos no final do programa. Eu queria só deixar uma fala sobre esse negócio de terreno, ser dono ou não. Existe uma nova modalidade de construção agora, que os governos deveriam atentar para isso.
uma escola pode ser construída em 60 dias, em módulos. E você compra esse produto como material de construção. Evita de ficar aquele negócio da licitação e tal. Os módulos vêm pronto, monta uma escola. É o melhor modelo que existe para aproveitar, inclusive, esses terrenos sem documentação. Porque você vai comprar material de construção. Tá? Inclusive, eu quero aqui mandar um abraço a um amigo nosso que nos mostrou esse modelo, um vídeo, coisa sensacional. Fiquei apaixonado de ver. Poxa, isopor, né? Não, isopor não, no vídeo, mostrando a modulação, como montar, como fazer, rapidez que constrói. Rapaz, jateado, é fora, né? Do comum, muito lindo. E é um material que o maçarico, o melhor maçarico que existe, não fura ele. Porque no meio dele, ele é madeira moída com cimento. É um negócio fantástico e muito fresco. Nada contra a modernidade. É. Eu acho que, eu apenas, quer dizer, da maneira que foi colocada, por isso que eu me posicionei. Quer dizer, você construir em terreno alheio é fazer filho e mulher alheia, aquela história, né? Então eu acho que a maneira que foi colocada ficou meio grotesco. Distorcido, né?